Não preciso dizer nada. Me deixa ficar aqui? Deixa, deixa, claro que sim. Francisca. Ela tá assim, Marília, por causa do Jorge. Eu acho que é fantasia dela. O Jorge não tem nada com a Lúcia. Por que você acha que os dois estão tendo um caso? Ah, eu sinto. A Lúcia não me procurou mais, ela tá tão diferente. Ele também. Os dois estão sempre juntos, me dispensam. E fica todo mundo achando que eu tô fantasiando. Bom, eu acho melhor você sofrer tudo de uma vez. Peraí, Marília, que papo é esse, hein? Que eu vi o Jorge e a Lúcia juntos no apart-hotel. Eu sabia. É lá que eles estão se encontrando? Eu não sei, eu só vi uma vez, eles ficaram bem sem graça. Agora, se é pra valer, se é sério, isso eu não sei. Gostou, pequenininho? Adorei. Vamos fazer de novo? Vamos. Eu tenho certeza que o juiz vai deixar a gente sair de novo. Tenho certeza. Dá um beijo. Posso ir? Quero contar pros meus amigos. Vai, vai sim. Vai. Peraí, Cláudia. Eu tô com pressa, Elisa. Olha aqui. Tem o coronel que não se acostume a vir aqui ameaçar porque a gente acaba com a pose dele. É, foi humilhante o que ele fez. Que jamais se repita. Olha, gente, sinceramente, eu acho que vocês estão cutucando onça com vara curta. O coronel é perigoso, influente. Eu acho que vocês deveriam tomar mais cuidado. Quem tem que tomar cuidado é você e ele. O que ele fez não vai ficar assim, não. Tá atravessado aqui na minha garganta. E eu odeio não responder a desaforo. Conta tudo. Teve bolo. A tia Rosa fez. Ah, e depois eu fui brincar de casinha com eles. O Chico, a Ximena e a Taboinha. Por falar nisso, a Ximena mandou beijo pelo trigo? Mandou! E quem era a mãe na casinha? Era eu. E quem era o pai era o Chico. E chega de papo, gente. Vamos brincar, vamos. Nada disso. Quero escutar. Bobão, conta mais, Valesca. Isso, conta tudo que você faz na sua casa. Deve ser tão bom ter casa. O que você tá fazendo? Eu tô fazendo a conferência dos relatórios que você me pediu. Não, deixa isso pra lá, Lucas. Nós estamos recebendo a visita de um importador belga, uma figura muito importante. Vai haver agora uma reunião da diretoria e o Jorge me pediu pra que você fosse também. Tudo bem. This way, please. Good morning. Pleased to meet you. Pleased to meet you. Okay. Go on in. Como é que vai ser essa reunião, Jorge? Belga, quente mesmo? Quem foi que te convidou para essa reunião? O William havia me dito que você havia mandado. Como é que você permite que um funcionário teu venha vestido dessa maneira para uma reunião de diretoria, William? Desculpa, doutor Jorge, eu pensei que... Qual é, Jorge? Não, qual é não? Você não pode participar de uma reunião dessa, com esses trajes. Jorge, doutor Jorge, eu acho que não tem nenhum problema. Você viu o que aconteceu? Não dá importância pra isso não, Lucas. Eu fui humilhado ou não, Márcia? Eles têm razão? A roupa é tão importante assim? Olha, Lucas, eu não sou a pessoa mais adequada pra responder. Eu só vim te dizer que eu sou tua amiga. Que bom, Márcia. Muito bom mesmo. Eu tô precisando muito de bons amigos. Porque a coisa tá difícil.
Jorge, você é o máximo. Você achou que eu fosse o quê? Ah, eu sabia que você era um bom médico, mas eu não imaginava que você fosse um executivo brilhante. Se você fechar esse contrato... Nós vamos ter muito o que comemorar. É assim que se fecham os negócios hoje em dia na Ludens? Vocês não prestam, vocês não valem nada. Peraí, Francisco. Peraí. Francisco, Jorge.